mais um vlog comigo, o primeiro vlog. Vlog indo comprar uma geladeira. Gente, ignorem, é minha irmã. É minha irmã, ela tá chorando. Gente, a gente vai comprar uma geladeira. Então bora lá. Gente, eu tô indo. Gente, minha mãe tá falando ali. E olha, minha irmã tá ali. Dá um oi pro pessoal. Oi. Oi. E vamos lá. Gente, quando eu chegar lá, eu conto com vocês. Gente, chegamos. Gente, olhem. Então, vamos lá, né? Sua companhia, sua participação, claro, na volta pra casa, dando carona sempre pra cidade também aí no seu carro. Gente, eu tô no shopping, onde eu vim assistir um filme com a minha amiga. Mas a gente só vai olhar a geladeira mesmo. Final do ano 2017. Difícil para turistas dos dois países. Influencer com pouca roupa é proibida de acessar aeroporto. Gente, olha que lindo. Olha que lindo. Pode até botar lá na frente pra sair de frente. Cidade Notícia. Promoção aniversário surpresa Ceia do Pastel e Cidade. Entre agora, sctododia.com.br. Clique em Florianópolis. Quero ser ouvinte VIP. Preencha o cadastro. No final, clique. Abrindo a porta. Aí é só esperar. O aniversariante Ou é embreagem, ou é porque ele botou outro. Minha pergunta, será que se fosse hoje a gente dava certo? Um episódio que nunca vai ser lançado, um álbum incompleto. Uma história que parou pela metade, você imagina. O resto é saudade que toma conta de mim. E não me dá remorso, nem raiva, nem ódio da pena do fim. Agora o nosso quadro, casando na igreja, não vai ser pendurado, só existe na minha cabeça. Nós dois tocando gado, a filha boiadeira, nossa vida no mato, só existe na minha cabeça. Vai ser amor mesmo na vida inteira. Gente, então vamos. Gente, então bora lá, gente. Estamos no shopping. Um monte de carros. Vou ficar aqui. Ai, eu tô aqui, Luísa. Maninha! Sai! Sai, maninha! Minha irmã fechando a porta na minha cara. Topa! Sai! Ó, o pai vai te tirar daqui, ó. Então tá. Pai, vem tirar a Heloísa! Ô pai, a Heloísa!
Gente, vamos mostrar. Segura a mão do Neymar. Ai, Heloísa. Quem foi? Fecha aqui, deixa a mãe ver. Deixa a mãe ver. Quem foi? Gente, a gente tá vindo aqui agora, só que tá chovendo. Então tá tudo molhado. Fica falando muito esperando o pai, tá? Vai, cuidado! Vai, cuidado! Sempre tem que ter cuidado. Gente, estamos no shopping aqui. Fica no colo. Deixa eu no colo da minha mamãe. Vamos lá, bora lá! Chururu! Gente, o algodão. Aqui tem uma máquina de algodão doce. Paradinha. Aqui embaixo da mãe. Embaixo da mãe. Escada rolante. Rola mesmo, né? Deveria ser escada tecnológica, gente. Escada tecnológica é o nome disso aqui. Tem, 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 tem. Não, encosta aqui, né? Gente, então bora lá. Então bora lá. Bora, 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 bora. Gente, olha, mãe, ali foi aonde... Vamos esperar minha momis. Vamos lá, gente. Ô, mãe, ali foi aonde eu tirei foto. Aham. Barbilândia. Só que eu acho que o negócio que eu tirei foto não tá mais aqui, mas foi ali. Aí ali, ó. Ali eu também tirei foto. Gente, é que eu já vim nesse shopping aqui e tirei um monte de foto. E aqui foi um dos lugares que eu tirei foto. Gente, vou mostrar pra vocês. Gente, é bem legal esse lugar aqui. Olha. Aqui eu tirei foto. Bem aqui. Gente, em frente ao perfumaria. Gente, vamos lá. E quando a gente tá andando, se inscreve no canal pra virar marshmallow igual a mim. Deixe seu like. Ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. Gente, eu tô vendo aqui umas coisas. Gente, não tá nada barato. Super-heróis. Be happy, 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 happy. Tum, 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 tum. Happy, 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 happy. Tum, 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 tum. Gente, ai que vergonha. Pera, quero liberdade. Quero liberdade. Gente, vamos entrar na loja brincando. Olha. Eu quero levar tudo. Minha mãe tá vindo. Ah, pai, a gente veio nessa loja aqui. Aqui, né? Gente, agora vamos entrar na loja aqui. Ali, ó, a geladeira. Vamos entrar. É? Tá fechando? Não era ali? Tá fechando? Eu tô procurando algumas coisas. Outra coisa, tá? Gente, a gente tá
uma loja aqui que a gente tá vendo tudo. Geladeiras. É isso o mais importante que eu disse pra vocês. 4. Gente, os peixes. Aqui atrás, ó. Boa noite, bem-vindos. Fazer o cartão? Não. Fazer o cartão. O cartão tá de cabeça, né? Não tem de 410 aqui na loja. Esse de dentro. Sim, vai funcionar. É menor? A geladeira é maior só. 131. Preferência letra Lux. Mais 394. Sai daí, senão tu vai se perder. Gente, olha 431 também, né? o folheto. Passei. Gente, Essa é aquela que a gente tava olhando no internet. Vocês conseguem fazer na loja? o moço tá falando. Essa é Porto Preto, né? Esse é um site parceiro. Gente, muitas geladeiras. Crédito Magalu. Geladeiras. As que estão vendidas por Magalu, crédito Magalu 6. Lindas. Justin Bieber. Justin Bieber. Justin Você tem o que você viu pela internet? Bieber. Muito legal. Esse aqui, amor. Esse aqui é 410. Gente, a gente tá olhando geladeira. Será que vamos levar? Essa aqui, amor. Essa aqui. Aquela que tá lá em oferta por 3 e pouco. Essa aqui. Olha, mãe, que bonitinho. Um negócio pro gelinho. Deixa eu ver. Dá licença, meu amor. Tá quanto essa? De oferta? 3.709, se não me engano. É que eu acho que talvez vai ter que ir lá pegar o meu. Então eu vou ver se eu lembro a senha pra colocar aqui no fio. Mas eu tenho meu, hein? Mas o teu preço é igual ao meu. Tava meio que assim. É porque eu só compro no meu CPF, daí eu tenho desconto do cliente em euro. É pequena? Não vale? Vale essa aqui, né, que a gente queria, né? Gente, no olho tá passando. Essa aqui, né? Você acha que cabe todas as coisas aqui? Olha, tudo não sei, vai ficar bastante. Pausa pra foto. Gente, mas que vergonha. Tem muita gente me olhando. Namorado, você. Cadê seu namorado, moça? Cadê seu namorado? Você tem namorado, moça? Cadê seu namorado, moça? Gente, quase que eu me perco. Cadê seu namorado, moça? A ponte ali fechou? Fechou a ponta e a letra. Ah, só pode você. Não tem concorrência mais, não. Até quando tinha concorrência. O teu tá saindo 3.759. Ai, gente. Mas Agora que eu vou ver, minha irmã tava de lá Paris. Não fica aí não, guria. O que você tem a dizer? Tinho. Tatinho. Acho que essa aqui é a melhor opção, né? Gente, a gente viu uma geladeira aqui que a gente tá gostando. Essa aqui é grande também, ó. Na verdade, aqui a gente gostou, pera. A que a gente gostou foi essa daqui, gente. Presta... Não, foi essa. Gente, essa daqui foi outra geladeira. Maninha! Não. Gente. Então. Gente, tem muita coisa aqui. Ah, que legal, gente. Olha isso. Tu não pode mexer, tá, amor?
Gente, a minha mãe fala, tu não pode fugir. Gente, vamos passar um pouquinho, né, gente? Vamos precisar. Tá. Gente, peguei um álcool aqui. Eu tô passando na minha mão, nem sei pra que serve esse álcool. Mas eu só tô passando, né? Uau! Quer passar álcool? Toma. Não, maninha. Não! Desculpa. Vamos correr, senão vamos nos deixar aqui. Rápido! Não, maninha. Gente, eu passei um... Pede lá pra mãe. Gente, desculpa, não sou inquieta. Meu pai tá olhando uma aqui de 7 mil, né? 7. A gente não é rico, tá, gente? Ele tá olhando uma de 4. Tá, gente, também a gente não é rico. Na verdade, ele tá olhando uma de 4, mas é só olhando, né? A gente não vai cuidar. Gente, olha esse tomatinho. Olha esse tomatinho. Vamos ver aqui, eu quero ver um negócio. Qual valor? Ai, gente, deixa eu ver. Cadê a Laísa? Laísa! Gente, eu tô procurando mesmo. Achei o guria não foi. Sabina! Mentira, bebê. Ai, meu Deus. Eu pensei que tinha te perdido. Dá a mãozinha pra mãe. Cadê o papai? Ah, não. Cadê o papai? Vamos procurar o papai. Cadê seu namorado, amor? Gente, minha irmã foi lá procurar meu pai. E eu não sei onde é que ela tá. Ela só saiu pra procurar meu pai. E meu pai tá ignorando. Ignoration. Gente, Heloísa, gente. Ô pai, cuidado. Então, gente, o que deve estar acontecendo? É daqui. O que será que deve estar acontecendo? Meu pai tá se aproximando. Eu amo. Faz ela correr, guria. Gente, a gente viu. Tinha uma serra, o cara. Meu Deus. Ai, gente, que bonitinho. E aí, vai inchar hoje? Cadê minha irmã? Ai, gente, de novo não. Ô, Luísa, para de correr, bebê. Você vai se perder. Gente, ela vai se perder. Mais um chazinho da tarde. Não mexe. Ai, olha, gigante, a caneca gigante. Não mexe. Gente, não mexe. Não pega o álcool. Escuta um pouquinho. Olha, Márcia. Não, bebê. Gente, eu tô feliz ainda. Olha um prego. Quer um prego aí? Não mexe, Laísa. Vai pra lá. Gente, então não vai. Vem. Não mexe, é do moço? Não é do moço. Sim. Não. É do moço? Não mexe aí, Laísa. Mais alguma coisa atrás? Gente, outra coisa aqui. Então, gente, eu vou sair dessa loja e volto com vocês. Gente, voltei aqui só em 15 vezes mesmo, né, gente? Tá, agora quando eu sair da loja eu volto com vocês. Vamos pagar o estacionamento? Saí. Gente, estamos indo pra casa. A gente não comprou daqui na geladeira, mas a gente vai tentar, né? Então, gente, esse foi meu vlog. Eu tô em casa com a geladeira, mas não consegui. Um beijão pra todos vocês e